Salve, salve, galerinha, beleza? Bom dia, como é que tá vocês aí? Bom dia, boa tarde, boa noite. É o Jair de novo aí, tamo aí, o canal tá bombando pra caramba, hein? Quero deixar um abraço aí pra todo mundo que tá curtindo. Logo, logo eu vou começar a fazer umas lives aí dos lugares pra vocês. Tamo no estado do Paraná, cidade de Ponta Grossa, cidade bem desenvolvida. Aqui, o que você precisar pra caminhão, você encontra aqui, viu, gente? Aqui é muito envolvido o pessoal com caminhão, o pessoal... conserto, venda. Nossa, tem coisas incríveis aqui. Todas as marcas, você consegue arrumar o teu caminhão, tem acessórios e muita coisa aqui. A rodovia passa aqui na lateral de Ponta Grossa, não é no centro, mas é uma parte bem movimentada. E como por isso tem bastante lombada, semáforo, velocidade de 60, altera um pouco o curso aí. Tem que tomar bastante cuidado nessas áreas urbanas aí. Pegar a via d'água aqui pra mim. Uma cidade que tem de tudo, né? Tem seus problemas também, né? Como toda cidade. Sempre tá pedindo para você sempre
educado no trânsito é uma questão de hábito. Muito bom. Estamos deixando aqui então, saída aqui já de praticamente sair de Ponta Grossa. A cidade fica mais do meu lado esquerdo. Salve, galera. Um abraço. Dá um joinha no vídeo aí. Comenta.